Tô de volta, meu povo. E aí, como é que vocês estão? Rapaz, eu volto já lendo piada, meu Deus. O que eu fiz com esse chat? Daqui a pouquinho a gente chega aí com Dragon Ball Advance. O Coritiba tá terminando de fazer os ajustes. Lembrando que você tá assistindo a Brat, né? Um evento beneficente destinado a arrecadação de fundos para instituições filantrópicas que prestam serviços de assistência e caridade a pessoas em estado de necessidade.
no evento desse ano, estamos aí em parceria com a MSF, a Médicos Sem Fronteiras. E para quem não conhece a Médicos Sem Fronteiras, né, ela é uma instituição internacional e não governamental. Ela não tem vínculos com o governo de país nenhum. Ela é uma organização independente e ela atua, ela é dependente de doações, né? Ela é mantida por doações, né, que podem ser feitas tanto no site, né, da organização, quanto nos eventos em que ela está presente, como o caso aqui da BRAT, né? Todas as doações que são feitas aqui na BRAT são direcionadas diretamente para a conta da MSF. A gente não recebe nem um centavo desse dinheiro. A gente nem vê esse dinheiro. É diretamente para a conta deles. E esse ano eles estão aí completando 30 anos aqui no Brasil. Então é uma data muito legal aí para eles, muito importante. E nesse caos que a gente está vivendo aí, né, nesses últimos 2 anos, eles têm atuado ainda mais. Porque eles atuam em países de necessidade extrema, né, em países que estão em estado de calamidade pública, estado de guerra, passando por vulnerabilidades, e aí eles prestam serviços, né, em países que estão em crise. Então, quando tem alguma epidemia aí pelo mundo, né, que é o nosso caso agora, então eles estão muito ativos aí, né, prestando seus serviços aí em diversos lugares do mundo. Então é muito importante a colaboração de quem puder estar ajudando aí. E lembrando que, além da MSF, a gente tem aí nossas empresas parceiras, né, que estão aí nessa luta com a gente, apoiando, né, a nossa causa, né. E dentro dessas empresas a gente tem a AMD, a gente tem a Cooler Master, a gente tem a S-Buddy Poke, a gente tem a UltraCade BH, a gente tem a Doces Recordações, a Guinabé e a Adorável Biscuit. E essas empresas, elas estão aí com alguns brindes, né, que quem fizer doações vai estar concorrendo aos brindes. Existem aí algumas metas, né, para desbloquear algum tipo de sorteio, para você participar, para concorrer ao travesseiro da Jade. Precisa doar R$10. Se você doar R$20, aí você vai estar concorrendo a um Funko da Adorável Biscuit. Você vai estar concorrendo aos brindes aí da Doces Decorações, da Guinambé, do Buddy Poke. Doando R$50, você vai estar aí concorrendo, se não me engano, ao controle arcade da UltraCade BH. Ela tá aí com um controle personalizado, para quem gosta de jogo de luta, quiser ter o seu controle personalizado, a UltraCade fornece esse serviço. E a Cooler Master e a AMD, né, estão aí com o nosso maior brinde aí dessa edição e de toda a história da BRAT, aqui para estar concorrendo a esse brinde, que é o Kit Gamer. Você precisa fazer uma doação de... Uma doação não, é cumulativo. Você tem que doar, no mínimo, um total de R$250 para estar concorrendo ao Kit Gamer montado pela AMD e pela Cooler Master. E nesse Kit Gamer, a gente tem um gabinete, a gente tem uma fonte de 750 watts, é uma baita de uma fonte. A gente tem mouse, a gente tem teclado, a gente tem o processador da AMD, o Ryzen 5. Eu não me lembro se é o 3600 ou 3600X, mas é o Ryzen 5, né? A gente tem uma cadeira gamer, a gente tem um headset, que eu não me recordo agora de cabeça o modelo. Então vale muito a pena aí, se você está pensando em montar o seu PC, né, e quiser tentar a sorte aí de concorrer ao kit, faça aí uma doação de acumulativa, né, de R$250, e você vai estar concorrendo a todos os sorteios, né, não só ao Kit Gamer, mas todos os abaixo também. Vou só dar uma checadinha ali com o Curitiba.
e a gente já volta com Dragon Ball Advance Adventure. Volto já.
parece que tá tudo em ordem aqui agora. A gente tava aí com uns probleminhas técnicos. Mas a run já vai começar. Só tá mandando o toque final pra começar aí com a coletiva. Ele tava tendo aí uns probleminhas com o áudio, mas acho que a gente conseguiu resolver. Vamos torcer aí pra dar tudo certo agora. Como é que é? É live agora. Tá. É isso aí, galera. Estamos ao vivo nesse instante com o Curitiba. Salve, Curitiba. Se apresenta aí pra galera da live. Então, eu estou aqui pra fazer a run de Dragon Ball Advance Adventure. Sou um runner majoritariamente de jogos de Mega Man X, por sinal, só pra galera que vai fazer o bloco lá, tamo junto. Acho que não tá conseguindo. A parada é a seguinte, essa é uma run, um jogo não tão corrido, e eu preferi, e esse é o jogo que eu prefiro que fosse pra alguma maratona, se fosse pra... Alô, Curitiba? Alô? Tão conseguindo me ouvir? Como é que tá aqui? Tá foda hoje. Os minutos mix agora melhor. Atrapalha, mas agora ouvindo. Tá ok. Então, beleza. Se apresenta aí e vamos começar essa run aí. Dragon Ball Adventure. Então, eu sou um runner majoritariamente de jogos Mega Man X. Por sinal, salve pra galera que vai correr os jogos do bloco de Mega Man, tá? Mais tarde hoje. Tamo junto, amigos do Pedro. E a parada é a seguinte: esse é o jogo que eu prefiro que seja. Que eu gostaria mais de correr em maratonas. É um jogo que eu me sinto um pouco mais confortável. E então, calma aí.
Então, tô aqui. É, submeter esse jogo e vamos ver no que dá. É, só pra confirmar aqui, o incentivo foi batido de aumentar a dificuldade do jogo, né? Então a gente correrá no normal. Correto? E só vamos, então. E aí, um aumento de dificuldade. Tem que tentar prever como iniciar. Vou acertar a configuração aí pra gente iniciar. Quando quiser. Quando quiser? Beleza. A run começa quando eu começar o jogo aqui, no botão do canto superior esquerdo. 3, 2, 1 e bora! Já começa o jogo, com a intenção de correr. A maioria das runs são feitas... feitas no easy, porque os inimigos levam mais dano e morrem em menos hits, então isso acaba ajudando. E os inimigos saem do tela. Mas enfim, como nada. E além disso, os bosses têm mais vida e a. O jogo em si é mais fácil, então pra setup de run é melhor. Mas como isso aqui é uma maratona, deu pra brincar um pouco e mandar um incentivo de aumentar a dificuldade. A parada desse jogo é que você vai ter várias formas de... Você vai ter esses inimigos, então você vai ter várias formas de estender o... Entender seu combo. Uma das maneiras é tipo dando ataque areal pra cima e ataque areal pra baixo, outra maneira é dando dois ataques e um ataque areal pra baixo. Mas fora isso, as mecânicas do jogo não tem muito o que explicar não. Daqui pra frente, se quiser ler alguma donate, é tranquilo. Até o chefe do jogo, chefe dessa fase. Então, nessa fase aqui a gente vai ter o pior boss do começo do jogo, porque ele faz isso. E é chato. E como estamos no normal, ele leva menos dano, então acaba sendo um pouco mais difícil matar ele, mas não passamos tanto perrengue assim não. Próximo chefe, Mituyano. Os chefes desse jogo tem uma mecânica que eles, tipo, se você derruba eles, eles podem
eles podem acabar defendendo, então... Isso é uma parte que incomoda, então você quer matar... Matar os chefes com o combo mais estendido possível pra dar o maior dano possível. Você também pode usar esse especial que... É feito apertando L e R. Aqui é a parte do Kamehameha. A gente aprende a fazer o Kamehameha com esse tipo adulto. Mas tipo, esse especial é muito usado nos chefes, porque é basicamente o dano de um especial concentrado. Então, acaba valendo. A gente vai acabar pulando essa cápsula aqui. Ah, tentando pelo menos. E é a vida que segue. Nessa parte aqui a gente já pode... pode ler umas donate que não vai ser muito importante não. Só questão de não morrer também. Essa tela aqui vai ser importante a gente vai usar esse especial aqui pra fazer esse wall jump que normalmente não seria possível. Então a gente acaba usando esse especial pra poder mudar de direção facilmente. E poder passar dessa parte sem muitos problemas. A gente vai pegar o upgrade do Kamehameha. O Kamehameha é um dos poucos upgrades que a gente vai... que a gente acaba... Acaba pegando todos aqui porque... Nossa, a parte aqui também tinha... Seguindo em frente teria muitos... dessas telas onde a gente ficaria preso. Então a gente meio que quer evitar, é por isso que a gente acaba fazendo esses wall climbs aqui. Chegando nesse chefe, a gente vai querer focar em... destruir o grandão primeiro. Esse chefe é um dos mais chatos no modo normal. No modo isso aqui ele é até de boa. Só que ele acaba perdendo bastante tempo. Chegando nessa fase aqui.
seguindo em frente, mais seguir em frente e depois voltar. Não tem muito o que explicar, então se quiserem ler algumas donates, se tiver, né? A chata desse jogo são os inimigos, eles acabam sempre tipo, te parando, então isso acaba incomodando. Torcer pra não morrer. Aquele menino podia tipo, ter dado knockback, eu teria caído. Não acaba acontecendo muito em runs, mas tipo, acaba incomodando. Já que depois vai ser um pouco chato, então... Que vem o boss. O problema desse chefe aqui. Ele acaba sendo pequeno, então você não tem muito espaço para ficar dando combo. Mas é isso, aqui vai ter um minigame e depois vai ter um tutorial. Tenta se livre para pegar esse tempo de donate.
Começando o torneio aqui, a gente vai ter o esquema de... É de lutas mano a mano, tipo um Street Fighter, um FighterZ da vida. Nesse caso, o esquema é o seguinte, você tenta carregar o Kamehameha. Daí você vai atacando e quando você for pra cima você... tenta... você solta o Kamehameha direcionado pra cima. E não tem muito segredo. A estratégia que eu acabo adotando é tentar tentar carregar o Kamehameha sem derrubar o inimigo, que daí eu acabo não perdendo tempo. Tá, agora isso aí foi um pouco infortúnio, mas... Não perdemos tanto tempo assim. Agora vamos para a fase da moeba. É o chefe dessa fase, mano. Pegamos o terceiro upgrade do Kamehameha. Deixa eu ver aqui, vai ser um pouco chato, né? Essa parte que a gente... Eu vou acabar não preocupando muito com vida, porque... vai ter um refil depois, então não tem muito problema. Só matar os inimigos aqui pra encher o caminho minha arma, mas... Esses robôs aí que acabam sendo bem chatos durante a run. Que a gente faz essa estratégia pra... pra poder... eu ir aqui. E a gente volta pra cá, já que a gente usou todo... tem o... essas sementes dos deuses aqui pra
encher o especial e a... Segue em frente. Essa parte aqui é só seguir reto. Não. É outra parte. Essa parte aqui a gente aproveita o refil aí de vida e segue em frente. Tava confundindo. Só explicando, tipo, das maneiras de estender um combo, não tem nenhuma realmente preferida não. Você mais ou menos vai dar o mesmo input, a mesma quantidade de dano em mesmo tempo, independente do combo. O importante é você, tipo, ter controle. Muitas vezes você, quando o ataque no... dá um ataque no chão, você acaba... derrubando o inimigo e ele acaba perdendo tempo, mesmo acontece com um ataque aéreo. Então... só que o ataque aéreo vai, tipo, se você for fazer infinitamente, você vai acabar empurrando o bicho pra cima, sabe? Essa vida aqui a gente acaba não pegando porque ela vai triggerar uma outra seção de inimigos, e isso é o que a gente não quer, uma speedrun. Aqui. É, merda. Não falta tanto assim, então. O outro já tá. O outro bloco já tava bem danificado. Os inimigos, quando eles querem, eles podem ser bem chatos nesse jogo, então... essa fase a gente vai tentar prever, tipo, da onde os inimigos vão sair pra poder matar eles em menos tempo. Normalmente isso não faz muita diferença com os... com inimigos normais, mas tipo, com... com esses morcegos aí que são mortos em um bit só, acaba sendo bem de boa. O problema é você fazer a previsão certa. Tinha um inimigo ali que tava levando dano dos espinhos. Daí ele tava sendo jogado pra trás e... outra coisa bacana que dá pra fazer no jogo é você refletir, tipo, bombas com o chute areal pra cima. É bem bacana de se fazer isso. Boa parte das runs na speedrun acaba não valendo a pena, a não ser que você tenha alguma distância já do inimigo. Segue.
possibilidades. O resto da fase você mata a mesma coisa, vai ser tipo matar inimigos e. Tirando essa parte aqui pode ser até chato por causa desses. Por causa desses robôs atiradores. Mas fora isso, é de boa pra algumas unidades aí. Esse é o ataque que a gente menos quer fazer durante a run, essa pegada aí. Ela acaba interrompendo os ataques. E agora vai ter um bom tempo pra ler as unidades aí. Considerando que essa aqui é uma losa obrigatória. Então a gente tem que perder tempo obrigatoriamente aqui. E depois vai ter um minigame. Opa, então vamos de donate, porque temos donate. Opa, simbora. O Robson Júnior doou R$10. Segundo ano de Brat, vocês estão de parabéns. Muito obrigado, Robson. E, Curitiba, aproveitando, o LD te perguntou pra você aqui no chat, há quanto tempo você tá treinando aí esse Dragon Ball? Há quanto tempo você faz a speedrun dele? Como é que foi? O LD Speedrun está perguntando aqui no chat, há quanto tempo você treina esse Dragon Ball? Um pouco mais de um mês. Um pouco mais. É tudo no Easy. As runs desse jogo são feitas no Easy. Mas... É questão de um mês, assim, por aí. Deu pra pegar um tempo de 43 e 35. Terceiro lugar na speed, na leaderboards. O world record atual é... é de 40 e 22. Um sub 40 é bem possível nesse jogo. O Taz é de 32 minutos. Então, assim, até gostaria de um tempinho poder estender um pouco o recorde desse jogo, assim, mas
Mas por enquanto estamos em quarto lugar na leaderboard e estamos puxando para cima. Mas é questão de um mês. E se tiver mais anitos, isso é um tempo bom aqui, porque isso aqui é um auto-scroller. Então praticamente todo tempo aqui é mais pra Varsa mesmo, então é de boa. Então aproveita aí, galera. Bora fazer aí a doação. Bora ajudar a MSF, ajudar o evento. Concorrer aí aos brindes. E bora curtir um Dragon Ball, né? Porque clássico desse tem que ser apreciado. A galera do chat tá curtindo bastante. Oh, nice, cara. Bom saber. É um jogo de plataforma, cara, e o pior é que pra speedrun isso aqui é muito bom, sabe? Então, fico feliz que a galera tá gostando. Aí isso que eu até dizer que é o melhor jogo de Dragon Ball, olha só. Tô zoando. É mais questão do gosto preferencial, mas tipo, eu realmente gosto mais desse aqui porque é um jogo... É um jogo focado mais tipo, em ser um jogo mesmo. Tipo, é a história do Dragon Ball clássico. Mas não deixa de ser divertido, sabe? Você tá jogando com um Goku pequeno, você tá pulando pelos lugares aí. Então, lembra até um pouco Mega Man, de certa forma. Mega Man misturado com Streets of Rage. Esse é um dos poucos jogos que, tipo, quando eu não tava fazendo speedrun, mas tava treinando, é um jogo que eu considerei, tipo, faz tempo já, tipo, eu tava considerando começar com Super Metroid e... ou Mega Man X2. Acabei começando com Mega Man X2 no final das contas. Mas, tipo, isso aí é... um tempo lá... lá atrás eu tava só treinando, não tava fazendo live, não tava fazendo porra nenhuma. E tipo, entre... acho que até depois de um tempo... tipo, depois de acho que ver as runs, não sei se eu cheguei a ver a run na GDQ. Teve uma run da GDQ nesse jogo. E acabou... eu acabei considerando ver aprender a speedrun desse jogo. Vale muito a pena, sabe? Tipo... você quer... tipo, não, você não tem guias, essas coisas, mas tipo, você pode se guiar pelo que os outros runners estão fazendo, foi assim que eu aprendi. Cascando um pouco aqui, mas tipo, se você for ver pelo que os speedrunners fazem, você consegue já pegar um bom tempo. Tipo, meu primeiro tempo foi acho que 56 minutos por aí. Ah, droga! Puta que... oh, aqui eu fiz merda. A gente tinha que fazer um skip. Acho que vou tentar até mostrar depois, assim, mas... agora não vai salvar tempo nenhum. Mas vale a pena mostrar aqui pra galera aprender. Essa é uma parada que, tipo... ok. Isso aí foi bom. Isso aí foi bom. Apesar que eu dei esse especial aí que não precisava. A parada é a seguinte, você... É um pouco arriscado. Tipo... na maioria dos tempos... na maioria do tempo a gente... eu tenho que... eu acabo chegando tipo, com essa voadora um pouco...
baixa demais, aí eu tenho que fazer tipo, tá ligado, aquele wall jump que eu tava fazendo na fase do Pilaf, que eu tive que escalar a parede, e você acaba tendo que fazer esse truque pra tentar salvar, tá ligado? Não é difícil, você... Você acaba... acaba salvando bastante tempo. Porque você não teria esse trigger de inimigo, sabe? Eu voltei ali, tipo, você só tem que... quebrar as suas caixas pra... pra ter um espaço melhor, e daí você dá um pulo. Dependendo do quão certo você fizer esse pulo, você acaba... aqui não vai ter nada, não. Tem que ir na asa. Esse chefe aqui vai ser um pouco... vou acabar morrendo aqui. Infelizmente. Meio triste. Esse chefe no modo normal é mais difícil. Mas eu tava com pouca vida também, então... eu não consegui executar os combos do jeito certo. Esse quando ele faz o padrão aqui, ele não tem muito o que fazer. Tem um padrão que ele solta um míssil, daí você pode rebater e acaba perdendo tempo ainda mais. Esse chefe quer que você seja consistente tipo, você estender o combo no ar, porque você não consegue fazer estender o combo no chão, porque os seus primeiros socos não acertam. Então você acaba dependendo disso, mas daí você usa o especial para diminuir bastante a vida. Essa é de boa. Que ferra, Alba. O que dificulta o run nas dificuldades maiores é justamente essa invencibilidade. Tipo, o fato de os inimigos em dificuldades maiores, eles acabam defendendo mais também, então... não vou nem falar do hard, que os bichos quase não levam dano. Tipo, é bem difícil assim. Originalmente eu até tinha feito um incentivo pra que fosse até o hard. Só que o hard acabou sendo... a run do hard acabou sendo negada, então... o incentivo do hard acabou sendo negado e ficou só o incentivo do normal. Mas o jogo no hard não é brincadeira não, então eu fico até grato. E eu fico feliz também que o incentivo tenha batido até o normal, porque já deu pra fazer alguma coisa, pelo menos. Esse chefe só é questão de estender o combo. Estender o combo aéreo. Dá pra evitar o dano fácil nisso aqui.
E agora a gente vai pro torneio, o segundo torneio de artes marciais do jogo. É feito no estilo combate mano a mano. Então é uma parada mesmo, tentar evitar derrubar os inimigos. Se eles. E meter o Kamehameha neles. Então. Esses tipo. Os dois rivais desse torneio são, digamos, tem a hitbox pequena. Então acaba sendo mais chato, mas não é muito problema. O processo é o mesmo, você só tem que fazer os ataques mais colocados, mais bem colocados. Não precisava disso, eu só precisava estender o pé. É isso. O Corinha acaba sendo bem chato nesse jogo. O chefe no item também não colabora fora, então. Ô mãe, agora não pode. Agora não pode. Mas depois eu vou. Não passei a noite inteira. Por favor. Aí, tá, deu tudo certo. Depois dessa parte aqui vai ter um chefe. É bem chato porque ele acaba ficando fora da tela, você não consegue acertar ele. Então atenção. Da especial e evitar que ele ele acabou dando essa que é uma loja obrigatória. É bem curto até porque você já começa com o da baixa. Então. É de boa. E aqui. Vem a fase. Você quer fazer uma labirinto assim. Então você acaba a questão de. Agora não dá. Agora não dá. Nem que eu tenha que destruir esse computador. Não, mãe, agora realmente não dá. Dá. Ô, mãe, tô no meio da maratona aqui, vô. Do quê? Você ganha quanto pra isso?
Ô, mãe, tá... Então, você ganha quanto pra é isso? É pra caridade, mãe. Ah, tá, pra caridade. Eu tô precisando da caridade. Mas, mãe, realmente agora não dá, mãe. Por favor. Eu vou depois, vou eu prometo. Vou ligar pro teu pai agora. Pode ligar. Eu vou ligar. Pode ligar. Ligar, porque não... a tua faculdade eu não vi você mexer com nada. Como que tá a tua faculdade? Agora não, mãe. Ei, como está? Tá boa. Tá boa. Não, não tá boa. Tá boa, sim. Ah, tá. Aham. Tá. É impossível tá boa com o que você anda fazendo. Mãe, por favor, agora não. Sim. Se quer que eu arrebente esse computador, eu faço esse favor. Mãe, agora não, mãe. Eu vou ligar pro teu pai agora. Liga. Eu vou ligar pro teu pai agora. Você tem 5 minutos pra terminar essa bosta. Tá, vou terminar. 5 minutos. Eu vou entrar aqui dentro de... Eu peço perdão, galera. Deixa a conta aqui, então tá de boa. Gente, essas portas aqui são decoradas. Peço desculpa muito dele, galera. Deixa eu ver que não tem bloqueio.
mangá que acabam podendo bloquear. Se você não tiver cuidado, então. GG. Tempo. O tempo vem no... na morte do Pico. Desculpa não avisar. É isso aí, mano. GG. E, cara, relaxa. A galera entende. Não precisa se preocupar, não. Desculpa aí. Gente, todo mundo aqui tem. Eu realmente já tava teve um anjo, sabe como é que é. Aí não deu pra automutar mesmo. Pega pra encrencar. Nada tira da cabeça. Então, a galera entendeu. A galera tá com você. Então, só relaxa. Ah, deu tudo certo no final, a gente conseguiu terminar a run. Tá, beleza. Ah, parabéns aí. Se quiser falar alguma coisa aí, se despedir da galera, agradecer, fica à vontade. Tá, o espaço é seu. Oh,
brigadão aí, todo mundo que assistiu, tamo junto. Realmente gostaria de mandar um abraço pra comunidade de Mega Man X, que vai estar correndo hoje. E é isso, tem que lavar uma louça agora. Mas valeu aí, valeu. E valeu por ter entendido também, sabe? Não é uma questão fácil, mas... dá pra... Mas eu agradeço. E é isso. Valeu aí, galera. Tamo junto. Valeu, Curitiba. É nóis.